Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo aí de GTA Online, pessoal. Vamos fazer aí mais uma corrida extra pra vocês com o nome de Marginal, criada pela Rockstar, né? Então eu tô aqui com o Sam. E aí, galera, beleza? Beleza, e com Excelência Gamer? Fala, pessoal, beleza? Isso aí, então corrida off-road, né? Duas voltas, bora lá. Então, bora lá. É uma corrida Rockstar. off-road, assim. Off-road. Cara, eu já ouvi falar desse nome, velho. Rockstar, mano. Rockstar. Parece que é famoso, né, mano? Olha, dá pra ir com os carrinhos lá, velho. Qual que a gente pega? Todo mundo Nossa. junto mesmo, cara. Pera aí, deixa eu ver. Pega o Kalahari. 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 Isso mesmo. Bora, Kalahari. Puta, carro bizarrésimo, velho. É, mano, chimbicão, mano. Af. Esse é o chimbicão, mano. Parece um xerecão quadrado, mano. Deixa eu ver. Af. Ah, não deu pra ir com a cor que eu queria. De boa. Essa aqui é rosinha, né, mano? Não, que pena, ó. Olha o maluco taxista do Ah, caralho aí. mano, tô careca, Eu mano. também, cara. Ah, Cara, é calor, é né? calor, cara, calor. Eu tô com cabeça de texugo, mano. É texudo, mano. Texudo, Aff. texudo. Texudo, cara. D. Nada. Olha que velocidade supersônica, mano. Caramba, cara. Nossa, Meu velho. Deus, cuidado a curva aí, cara. Cuidado, hein. Meu Galera. Deus. Foi mal, Maquinho. Foi mal. Olha os pneuzinhos linguiça, velho. Um alerta para vocês, galera. Quem jantou, comeu alguma coisa, não assista isso aqui agora. É muito rápido. Não. Ó, o jogo não quer nem renderizar direito. Tem uns arrombados querendo me rodar. Caraca. Não te Todo mundo rodei, sabe não. que quem roda gosta de dar um brioco, né? Então. Não rodei Olha lá, ó. ninguém. Olha lá o Sam, olha lá o Sam. Ah, puta, meu. Essa? Ah, mano. É, será que quem gosta de rodar. Então. É, quem gosta de Excelência. rodar é. Ai, meu Deus! Ai, meu Eita! Deus! What the fuck, mano? Ah, puta merda, bati no poste, meu. Nossa. Dei de cara no pau, mano. Aff. Gay. Ninguém. Caraca, Nossa, meu velho. Deus, que rápido. Vou vender meus entornos e comprar esse louco, cara. Muito louco esse chimbicão, velho. É, Meu mano. Deus. Kalahari, mano. É, mano. Eu nem consegui dirigir essa porra de tão rápido que é, mano. Deus, não dá nem pra Não pegar a dá. curva direito, cara. Não. Não adianta nem frear, velho, porque o carro é muito rápido. Nossa. Tem que frear no Tô último pensando até em substituir Tinking minha. Point, cara. Tinking Point aí, É, tu vem. Tinking Point, ó. É, mano. Tinking Point, mano. Freando. Nossa, mano, eu fui reto, me fudi. Mas quer saber? Força, eu já ganhei minha corrida já hoje mesmo, tô nem aí, vou Mas tá perder. certo, cara. O É, mano. carro não dá. Esse carro é muito complicado. Ó, treinei muito, cara, nos Muito. entornos pra conseguir dirigir isso aqui, velho. Certeza, mano. Certeza. Não. Nossa, mano, tô pensando até em substituir o Huawei BR Móvel, velho. É, com isso É, aqui é mano. mais brasileiro, hein, É, cara. mais Brasil, mano. Esse aqui é mais ruê, mano. Aff. Esse é Brasilzão, velho. Olha. Viu o pulo lá, cara, como Você que ele consegue? viu? Nossa. O EBR não faz isso não, Ele velho. sobe mais que helicóptero, cara. Nossa, mais que Não. Teiara, mano. Teiara, mano. Ai, caralho, capotei. Nossa. Nossa, Tu tá no pulo aí do helicóptero, cara? Da Teiara? Tá no Tô. pulo da Teiara, mano. Faltou só uma hélice aqui, mano. Você ia voando, mano. Não tá É ligado. muito Se não louco esse fosse isso, né, mano? Kalahari, cara. Muito bom, mano. Muito bom. GG pros entornos, velho. Tchau. É, Ai, tchau, caralho. Zentorno. Como que eu não peguei Capô. esse checkpoint, mano? Eu vou dar ré aqui. Tô um pouco me fudendo. Tinking Point, cara. É, É, mano. mano. Tinking point, mano. Af. Tiquitim, tiquitim, tiquitim. Nossa. Kalahari. Tiquitim, tiquitim. Cadê a NC, cara? Não, terminei, pô. Mano. Você acha que eu vou perder uma corrida com um carro super veloz desse, mano? Aff. Dá like, mano. Humilhação. Curte aí, mano. Calma que eu acho que travou pra mim aqui. Nossa, eu fiquei em terceiro, mano. É, muito Nossa. bom, cara. Muito bom. Que galera não pôde ver, mas tinha 15 cara correndo. Fiquei em terceiro, mano. Aff, tá É, bom demais. os outros caíram, né, velho? É, caindo todo mundo. Ai, ai. Melhor volta foi do Mike, hein, cara. É, É, mano. mano. O Que é, mano. Kalahari, mano. Aff. Bom, galera, então é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Se você curtiu essa corrida criada por um tal de Rockstar, deixa um like e um favorito aí, mano. E seguinte, tenho certeza que depois que você terminou de assistir essa corrida, você passou mal, deu vontade de vomitar. Mas fica tranquilo, isso vai passar, beleza? Então fala um tchau aí, Mike. Falou, pessoal. Até mais.
Falou, tchau aí, Sam. Falou, galera. Até a próxima. Tchau, Zentorno. Então é isso aí, galera. Valeu e fui!